Salve galera, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer. Dessa vez a gente está trazendo aí um outro conjunto muito top, que é esse LS1938, mais uma granel guerra, reboque próprio. Ela já tem as cargas próprias ali de postes, tá galera? Então é o seguinte, se você curtiu o vídeo, deixa um like, se inscreva aí se você não for inscrito no canal. Lembrando que esse conjunto aí, quem liberou lá foi o canal LS Mods, tá? Ele liberou o 1938, me parece que no início da semana, ou semana passada, e a granel foi hoje pela manhã. Eu baixei os dois ali, já fiz o conjuntão chavoso aqui para estar trazendo aí pro canal. Espero que vocês curtam, beleza? Então, primeiramente, vamos ali dentro do jogo para vocês verem como que tá. Tá muito top, olha aí, ó. Muito show, galera, ficou top demais, hein? Tem opção aqui das placas, ó, você pode colocar aí o estado, colocar a numeração, as letras que você quiser, tanto no caminhão quanto no reboque. No reboque eu esqueci de colocar, mas tem opção também, beleza? Ali tem até o lugarzinho de colocar a placa, beleza? Os eixos do reboque estão erguendo aí normal, tá top. Vamos primeiro ver o caminhão, galera. É, concessionária da Mercedes. Vou comprar online aqui, né? Porque eu não vou ter como viajar lá, porque eu tô com a carga. Então o caminhão vem assim, ó. Tem tantos opcionais, mas tá top. Chassi 4x2 e 6x4. Motores de 320 a 598 cavalos. Transmissões de 12 e 16 velocidades de 6 no interior. Aqui as pinturas tem a opção de você editar aí, né? Você criar a sua própria skin se você quiser. Tem o azul pintado também, você pode pintar da cor que você quiser aqui. Cor personalizada e a metálica, beleza? Ah, opcionais. Ele vai ter aqui a faixa, né, que dá pra trocar. Você pode tirar ela, a logo ali, ó. Beleza? Se não quiser, você pode tirar. Tem essa opção aqui de cor aqui, opção de manter o nome ali, né, do caminhão. Aqui a placa. Aí tem aqui os opcionais aqui, tá? Você vai colocando cidade, aí embaixo você coloca ali a letra, os números, tudo certinho ali, beleza? Aí ele vai ter também o opcional de tanque preto, de plástico, e o cromado. Aqui tem uma antena realista. Atrás aqui é opcional de placa também, beleza, galera? No interior você vai ter a opção de colocar o GPS aqui. O caminhão ele é bem simples, galera. O rádio PX não tem tantos opcionais, mas é muito top. É mod leve aí, é bom também pra galera que não tem um PC muito parrudo aí. Caminhãozinho é leve, tranquilo, roda de boas. Beleza? Então esse aí é o caminhão. Vamos ver o reboque ali. Agora vamos sair aqui. Lembrando aí que eu tô no mapa Brasil Total versão 11, tá? Aqui tá o reboque. Configuração de personalização. Aqui você não mexe nada, aqui também não, aqui também não. A pintura você pode escolher a cor que você quiser. E aqui vai ter opcional de caixa, proteção lateral, faixa refletiva. Aqui é o lameiro. Aqui vai ser as lanternas sem flares e com flares. E aqui a placa, tá? Como eu falei lá no vídeo lá fora, que tem como você pôr a placa aqui do caminhão também, do reboque, melhor dizendo. Roda aí, fica a seu critério. Eu vou estar deixando os packs de roda que eu estou utilizando aí no momento, que são 4 packs de roda e o cubo, né, galera? O kit rodoar aí que lá o Rena Games liberou, que é esse kit rodoar aqui pintado, beleza? Vou estar deixando o link na descrição aí, só personalizar primeiro essa roda aqui para vocês verem. Olha lá como é que tá ficando aqui, ó. Colocar aqui a roda aqui. Aí você vem aqui na porca ali, né? Troca, coloca a porca que você quer.
E aqui no kit rodoar você pode escolher a pintura que você quiser lá no cubo, ó, que ele fica pintável, ó. Vou aproximar aqui para vocês estarem vendo. Lembrando aí que essas peças de roda, tudo vai estar na descrição do vídeo aí, beleza, galera? Então esse aí é o vídeo de hoje. Ontem a gente não fez live, galera, porque eu tava muito pregado, eu tava cansadaço. Eu acabei dormindo aí, não dei conta de fazer live, mas hoje aí a gente tem live, com novidades aí no nosso canal e lá no canal da Log. Então cola com nós aí mais tarde, tem coisa top aí pra gente mostrar pra vocês, hein? Então espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se você curtiu, deixa um like, se inscreva no canal aí se você não for inscrito. Lembrando que o canal Rise Gamer aí a gente traz vídeos praticamente todos os dias, hein? E lives também, né? Quando eu não durmo, a gente faz live também. Então agradecer a galera aí, desculpa por não ter feito a live na noite passada aí. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!